Confira a programação de hoje da Semana Farroupilha 2015. Às 10 horas da manhã, torneio de truco no CTG Província de São Pedro. Ao meio-dia e meia, será servido almoço a cargo do CTG, com churrasco e saladas. Às 2 da tarde, torneio de vaca parada, piá, piazito e guri. Às 7 horas, cerimônia de premiação. Às 8 horas, domingueira com o grupo Expresso Nativo. E às 11 horas e 59 minutos, a extinção da Chama Crioula 2015.